Gente, hoje, terça-feira, nós vamos ali no banco. Depois nós vamos comprar algumas coisinhas num centrinho comercial que tem aqui em Copacabana. Eu vou ver se eu compro umas duas camisetas pro meu filho e um chinelo que quebrou dele. E mais tarde a gente vai ali dar uma voltinha na praia, pegar um bronze. Olha como que o dia tá lindo. O dia tá maravilhoso hoje. Aí eu coloquei essa roupinha jeans, essa pochetinha. Fiz um babyliss assim no meu cabelo. Chegamos agora e nós fomos ali num centro comercial que tem. Eu fui comprar um tênis pra mim, pra entrevista. E eu comprei também duas camisetas pro Michel, ó. R$19,00, estava na promoção. Aí, meninas, quando vocês forem vir pra cá para resolver os negócios do visto, lá é um lugar barato para comprar. Fica ali na rua, como que é o nome? Rua Santa Clara. É um centro comercial que tem várias lojas. Aí eu tenho a calça preta, eu vou colocar essa blusinha aqui, ó. Comprei uma blusinha verde, mais molinha. E uma bermuda. Essa bermuda aqui pro Michel, pra ele usar. A bermuda foi um pouquinho carinha, R$59,00. Aí tudo deu 200, não, 195 nessa loja Líder. Agora nós já almoçamos lá. Eu só não filmei porque fiquei com medo de alguém tomar o celular da minha mão, sei lá. Aí nós já comemos lá no restaurante, a gente almoçou. E agora vou tomar um banho e descansar um pouquinho pra gente ir lá na praia tomar um solzinho. A água eu acho que tá gelada. Nossa, umas ondas enormes aqui nessa praia. Michel demora um ano pra se arrumar. Bota o chinelo. Vamos para a praia, pra cura pela. Gente, que legal. Esse é o mapinha de onde a gente tá aqui, ó. Nós estamos aqui. Ali na frente, na segunda rua ali na frente, já é o Copacabana Palace. Bem pertinho. Vamos atravessar, Michel. Muito gelada. Eu nunca vi uma água tão gelada dessa. Ah, eu nem vou entrar. Vou esperar. Mas pro meio da semana esquenta mais. Parece um congelador de tão gelada.